Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um vídeo no canal. E hoje trago para vocês Islendrina Axalum. Há mais ou menos 10 meses atrás eu comecei a saga de jogar todos os jogos da Islendrina pra gente descobrir a história da Islendrina, né? E hoje estou aqui em Islendrina Axalum, lembrando que a gente está jogando por ordem de lançamento, tá? Então, bora, meus amigos, só bora, cara. Eu vou estar jogando no Yazzie, tá? Porque eu nunca joguei Islendrina Axalum, eu não conheço o jogo, tá? Lembrando, se você não é inscrito ainda, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho das notificações, tá? E se torna membro. E antes que eu me esqueça, muito obrigado pelos 5K, né, meus amigos? Ok, meus amigos, só bora. Eu corro, cara? Não corro. E temos dois lugares pra ir, né? Tanto direita quanto esquerda. Bora pra direita, mano. Bora pra direita. Cara, só bora, mano. Só bora, mano. Tá, temos que achar 6 páginas, né? Creio eu que é do Diário da Islendrina. O que, que é isso aqui? É, você está com a vida cheia. Oh, meu Deus, vocês estão escutando isso? Não vai me falar que o filho da Islendrina tá na casa, cara. Eu não gosto daquele molequinho careca, cara. Aquele calvo me dá medo, mano. Ele andando aqui, eu vou ficar todo arrepiado, cara. Ai, meu Deus, tem mais lugar. Cara, a gente tá num asilo, né? Tá, a gente tá num asilo, né? Eu tenho que achar as páginas. E eu não sou muito bem com achar páginas, né, cara? Eu não sou muito bem, porque vocês me conhecem que da última vez eu não me dei muito bem, né, cara? Mas, mano, a Islendrina mexeu com o cara errado, cara. A Islendrina mexeu com o cara errado, mano. Espera. Ó, uma chave. Ok. Olha, uma mesa de jantar, todo mundo aqui reunido, cara. Todo mundo da família da Gwen está reunido aqui, cara. Pra que tudo isso de lugar? A família é grande, né, cara? Olha, a família é imensa, cara. E vocês aí achando que só tinha Gwen, Grandpa, Islendrina, Mãe Aranha... Ai! O filho da... Ai, meu Deus, olha aqui, ó. Filho da Islendrina... Mano, tem mais lugar pra... Ai! Nossa, agora eu arrepiei, hein, cara. Tem mais lugar pra cá, cara? Já vou pra lá já. Caraca, mano. Ó. Aqui é onde que dorme a família inteira, entendeu? Gente do céu. É cada uma que me aparece, né? Se bem que aqui não é... Ah, Islendrina. Ai, meu Deus do céu. Minha vida aqui... Caraca, mano. Eu não vi minha vida aqui do lado, cara. Gente do céu, eu vou morrer, mano. Eu vou ter que voltar lá. Olha, eu vou morrer. Ó. Eu vou ter que voltar lá pra pegar a vida. Aonde que eu tinha visto? Era aqui? Não. Nossa, cara, você tá de brincadeira com a minha cara, né, mano? Cara, eu sou muito azarado, né, cara? Cadê o bagulete de vida? Nossa, cara, eu não tô acreditando não, mano. Real, eu não tô acreditando, cara. Gente do céu, eu vou morrer, mano. Eu não tenho sorte, né, cara? Eu não tenho sorte, né, mano? Ah, vamos pra cá agora, né? Ali é a saída. Será que eu tenho que pegar todas as páginas pra sair ou não precisa? Tá, primeiro encontre as páginas. Pra depois você... Tá, pra depois eu escapar, né? Ok, mano. Oh, meu Deus do céu, tá cheio de cadeira de roda aqui, né, mano? Essas cadeiras de roda aqui não é da mãe da Islendrina, porque a mãe da Islendrina que anda de cadeira de roda, né, cara? Aquela mulher tem várias formas. Tem aranha, tem dela andando aqui em pé. Tem várias formas, mano. Tem várias formas da mulher andando, né, cara? Ai, meu Deus do céu. Gente do céu. Cara, eu só preciso achar as páginas e dar um vazare daqui, cara. Você tá de sacanagem! Puta que pariu! Meu Deus do céu! Você tá de brincadeira com a minha cara, cara! A mãe da Islendrina... Não! A mãe da... Eu achei que era o filho da Islendrina logo a velha! Ai, meu Deus! Puta que pariu! Caralho, mano! Vou morrer! Eu vou morrer! Essa velha me persegue, mano! Ai, meu Deus! Espera! Vamos dar um vazar aqui! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus. Ai, ela aqui! Jesus amado Pai Eterno. Meu Deus do céu, só encontrei 2 páginas. Puxa vida, meu Deus do céu, eu vou morrer. A mulher tá atrás de mim, cara. Ai, meu Deus, eu vou morrer.
Gente, eu não sei nem onde que eu tô indo, cara. Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer. Jesus. Fecha a porta. Ai, meu Deus. Dá pra esconder, esconde, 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 esconde. Ai, não dá. Vai dar sim. Daqui eu não saio, ninguém me tira. Não saio desse armário. Não saio. Jamais. Ai, meu Deus do céu. Meu nome é Herói, sobrenome Coragem. Cara, eu não tenho medo da mãe da Slendrina. Ó, ó, ó. Vou deixar isso aqui, ó. Vai que eu preciso, né? Ai, meu Deus, eu tô com medo, cara. Essa velha me dá medo, ela me arrepia, cara. Ah! Ah! Ela tava campeando! Puxa vida! Meu Deus! Ai! Ai, não! Ui! Ui! Minha nossa! Ui, ela arrebentou a porta! Eu vou morrer. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Jesus do céu, eu vou morrer. Já, mano. Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer. Eu só encontrei 3 páginas. Ai, meu Deus do céu, eu tô todo arrepiado, cara. Meu Deus, por favor, senhora. Por favor, senhora. Ai, meu Deus. Por favor, não esteja nenhum lugar trancado aqui, pelo amor de Deus, cara. Puta vida, hein, mano. Puta vida, hein, cara. Ah! Ah! Jesus. Pera, me arrepiei. Ai, meu Deus do céu, tô todo arrepiado, cara. Como que me aparece 2 cabeças? Ai! Ai! Nossa senhora. Jesus do céu, tô todo arrepiado. Minha nossa senhora, meu Deus do céu. Olha o tanto de porta fechada que eu não abri. Meu Deus, o que deve ter de página nessas portas não tá escrito, cara. Meu Deus do céu. Caralho, mano. Sai da minha cola, velha. Oh my gosh. Sai da minha cola, velha. Sai da minha cola. Sai da minha cola. Meu Deus do céu, essa mulher não para, né, cara? Jesus amado. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu. Essa mulher me persegue. Jesus. Gente, tá num fácil. Por favor, senhora. Para de me perseguir. Oh my god, que é isso? Gente, é a Slendrina isso aqui? Gente do céu! Gente, é a Slendrina. Gente, é a Slendrina em forma de bebê, cara! Que loucura, mano! Meu Deus, cara. A Slendrina em forma de bebê, mano. Como assim, cara? Ai! Porra, Slendrina, eu acabei de arrumar minha vida. Tu foi lá e desarrumou tudo, né? Sua vagabunda. Gente, que loucura. Eu tô passado, cara. Eu não tô acreditando. Caraca, mano. Gente do céu, eu tô me perdendo aqui nesse bagulho, cara. O ruim dessa vagabunda é que ela acaba com a minha vida. Né? Ela é uma vaca, mano. Pelo amor de Deus, cara. Falta só mais... Nossa, falta só mais uma. Delícia, God. Gente do céu, eu não tô acreditando, cara. Que cara? Oh, meu Deus. Meu Deus, é pra mim correr! Ai, meu Deus. Tô todo arrepiado. Jesus, a casa tá tremendo. Oh, ho, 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 ho. Oh, parou, parou, parou. Oh, parou, parou, parou. Ah, não. Ah, não. Não, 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 não. Você tá brincando com a minha cara, né?
Caralho, mano, ela me deu um hit. Uma hora depois. Ah, não. Pera. Pera. Essa mulher tá fazendo, cara. Ai, ela arrebentou a porta. Olha. Nossa, errou o hit. Vamos ver aqui. Peguei. Mas eu vou morrer. Um hit que eu tomar dela, eu morro. Nossa senhora. Um hit que eu tomar dessa vaca, eu morro. Meu Deus. Eu tô apertando pra caralho, isso aqui vocês não tem noção. Ui. Jesus, eu vou morrer. Vai, tá chegando. Pronto! GG! Boa, moleque! Bom, eu falei pra vocês, cara! Eu falei que a gente ia conseguir, eu falei, cara! Olha! Mano do céu! Conseguimos, né, cara? Cara, eu só morri no começo porque eu não sabia que a gente corria. Porque quando eu tentei correr, não correu. Aí no desespero eu apertei o shift e correu, né? Mas é isso, né, meus amigos? Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Porque a gente completou Islendrina Axalum no modo fácil, tá? Mas, né, a gente completou, né, meus amigos? Difícil foi, mas a gente completou, né, meus amigos? Mas é isso, tá? Não se esquece de se inscrever, deixar o like, ativar o sininho das notificações, que é muito importante você ativar o sininho das notificações, porque sempre quando eu postar um vídeo novo, você ser um dos primeiros a vir aqui assistir. E também, se você quiser ajudar mais o canal, ter benefícios aqui no canal, se torna membro, é R$1,99, tá? E você já vai estar ajudando o canal, tendo aí vídeos privados pra membros, tá? Que eu vou voltar a postar também, tá? E é isso, né, meus amigos? Vejo vocês no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Falou e fui!